que importa, dar aquela ajuda sempre. A gente sabe que não é mais aquela urgência que a gente tinha antes da pandemia, mas ajudar é sempre importante. Enquanto que... Olha! Nossa! Olha o caldo! Eita, levou! Saiu vivo, meu Deus! Você vivo? Deus! Meu Deus! O menino é um Deus, rapaz! Monotinho pra outro vai nível. Vai sair vivo. A esperança do CBLOL são os Monochampions. Vão pro CBLOL. Olha só o Xereto, já estão dando engage aqui pra tentar matar o Cassio também, ó. Vou tentar levar, enquanto isso, meu amigo, o Fraps é um deus. O Fraps não para, ele conseguiu salvar, voltou vivo. Evoke City, vocês são mitológicos. Vai ter perseguição, enquanto que o Crimson ainda tá de pé. Isso é maravilhoso, enquadra esse jogo, que é